Baixe-lhe, Jonathan! Baixe-lhe! Jorge Cavalcante, William Martins, Grace Barra, que parecerá
Apareceu a premiação. Jorge Guerra. Jogada para masculino azul pena. Master azul pena. Masculino. E chamada para Master masculino. Branca pesadíssimo. Branca pesadíssimo. Master. Francisco Santana, GCCP. Rômulo Garcia de Lima, Ricari. Francisco Santana, GCPP, Rômulo Garcia de Lima. Rômulo Garcia de Lima, Rodrigo Barreto.